Irmã Shen, oi, irmã. Han. Você tem faltado a algumas reuniões. Está com problemas em casa? Hum. Meu irmão passou no concurso de serviço público, mas falhou na triagem política por causa da minha fé. E a polícia quer que eu assine a declaração dizendo que não acredito em Deus. E se eu não assinar, meu irmão não vai entrar no serviço público e a aposentadoria dos meus pais será cancelada. Sente-se. Conte-nos mais sobre isso. Minha família está sendo intimidada pela polícia para me obrigar a assinar. E tem me mantido em casa não permitindo que eu vá às reuniões. Como você se sente? Fé em Deus é a senda certa. E jamais desistirei da minha crença. Muito menos assinarei uma declaração que eu traia. Mas se eu não assinar, toda a minha família será implicada. Os últimos dias têm sido muito difíceis para mim. Eu não sei o que fazer. Hum. Diante de algo assim, devemos fazer uma escolha. Escolher seguir a Deus significa experimentar algum sofrimento e perseguição. Mas se confiarmos em Deus e dermos tudo o que temos para agradar a Ele, permaneceremos firmes. Se carecermos de fé, não seremos capazes de lidar com as adversidades e corremos o risco de tropeçar. Algo assim também aconteceu com você. Conte-nos sobre isso. Uhum. Alguns anos atrás, fui presa por pregar o Evangelho. O Partido Comunista me condenou a três anos por organizar e usar uma organização Xigial para minar a aplicação da lei. Quando fui solta, pensei que poderia voltar a participar de reuniões e assumir meus deveres. Mas não imaginei que a polícia continuaria me vigiando e limitando minha liberdade. Quando meus pais me levaram à delegacia para fazer o registro residencial, o policial responsável me disse ferozmente. Você deve me informar se quiser sair da região e você está proibida de deixar a cidade ou ir para o exterior por cinco anos também não pode praticar a sua fé se você participar de reuniões religiosas você voltará diretamente para a prisão e não vai ser solta temendo que eu pudesse ser presa meus pais pediram a minha irmã mais velha para ficar de olho em mim para que eu não lesse as palavras de Deus nem falasse com os irmãos minha irmã arrumou um emprego para mim como vendedora. E sempre que eu voltava tarde, ela me ligava e perguntava: Onde você está? O que está fazendo? Certa vez, quando eu estava lendo as palavras de Deus em meu tablet, minha irmã percebeu e me interrogou se eu estava lendo as palavras dele. E até tentou tirar o tablet de mim. Rapidamente disse que estava lendo um romance e ela me deixou em paz. Depois disso, tive de me esconder sob os lençóis para ler as palavras de Deus e só depois que ela caísse no sono, ia escondida para as reuniões. Certo dia, minha irmã achou algumas anotações das palavras de Deus e me interrogou: Você ainda tem fé e participa das reuniões? Respondi, irritada: Ter fé e adorar a Deus é correto e é natural. Me deixe em paz. Então ela correu para ligar para nossa irmã mais velha. Que veio até a nossa casa e me esbofeteou assim que entrou pela porta, gritando. Como ousa acreditar ainda? Sua fé a colocou na prisão, e isso fez com que a mamãe chorasse todos os dias. Se você voltar para a prisão, pense no que isso fará com a mãe. Você não pode desistir disso e dar uma folga para ela. Foi quase insuportável ouvi-la dizer isso, e as lágrimas escorreram pelo meu rosto. Minha mãe sempre foi muito amorosa comigo, e agora que eu era adulta, eu era motivo de preocupação para ela. Se eu fosse presa novamente, ela conseguiria lidar com isso? Eu senti alguma fraqueza e, rapidamente. Orei a Deus pedindo que ele protegesse meu coração. Mais tarde, vi isto nas palavras de Deus. Deus criou este mundo e trouxe o homem, um ser vivo ao qual ele concedeu a vida. Para dentro dele. Em seguida, o homem veio a ter pais e parentes. Não estava mais só. Desde que colocou os olhos pela primeira vez neste mundo material, o homem estava destinado a existir dentro da ordenação de Deus. O sopro de vida de Deus sustenta todos os seres vivos durante o crescimento até a vida adulta. Amém. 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 Sim. Cada fôlego meu vem de Deus. Ele estava me vigiando e protegendo enquanto eu crescia. Qualquer pessoa gentil ou prestativa, especialmente o amor e cuidado dos meus pais, tinham sido arranjados por Deus. Sim. Eu deveria agradecer a Deus e retribuir o amor dele. Negar ou trair a Deus seria algo impensável. Sim. Pensei novamente sobre como eu tinha sido presa por crer em Deus, causando estresse na minha mãe e uma piora na saúde dela. Tudo isso não era culpa do Partido Comunista? Se ele não tivesse me detido e perseguido, meus pais não precisariam ter medo. O Partido Comunista quer que eu traia Deus. É. Não deixarei que eles tenham um êxito. Sim. É. Está certa. Esse pensamento restaurou minha determinação. Eu sabia que tinha de crer e seguir a Deus, por mais que minha família obstruísse o caminho. Depois disso, eu trabalhava, mas ia às reuniões e compartilhava o evangelho. Graças, Graças a Deus! A Deus. Numa manhã de fevereiro de 2017, eu me preparava para ir ao trabalho quando recebi uma ligação de um número desconhecido. A pessoa disse: É da Comissão de Assuntos Políticos e Legais. Venha dentro dos dois próximos dias para assinar uma declaração de que você não crê em Deus. Todos os outros crentes locais que foram presos e soltos já assinaram, só falta você. Isso me deixou muito furiosa. Minha fé só envolve participar de reuniões e ler as palavras de Deus. Mas eles me jogaram na prisão por isso. Me torturaram e tentaram fazer lavagem cerebral. Agora que eu estava livre, eles continuavam me vigiando, impedindo que eu praticasse a minha fé. Me forçando a renunciar à minha fé. Eram realmente desprezíveis e malignos. Mas então pensei: se eu disser que não assinarei, ele não irá até o meu trabalho e me levará de volta para a prisão? Eu não queria voltar para a prisão e viver uma vida tão desumana. Então eu disse: Estou muito ocupada no trabalho e não tenho tempo. Irei em alguns dias. Para minha surpresa, na manhã seguinte, o chefe Shen me mandou uma mensagem. Seu cartão do seguro de saúde saiu. Venha pegá-lo hoje. Olhei para a mensagem e pensei: Nunca pedi um cartão de seguro de saúde. Esse é um dos truques de Satanás? Lembrei-me de algo que Deus disse. Vocês precisam estar atentos e em espera o tempo todo e precisam orar mais perante mim. Vocês devem enxergar através de todos os esquemas e truques de Satanás, saber de espíritos e pessoas e diferenciar cada pessoa, evento e coisa. As palavras de Deus me lembraram de que Satanás tem muitos truques. Quando disse que todos os crentes locais que tinham sido presos e libertados tinham assinado, exceto eu, o chefe Shen tentou me enganar. Quando esse truque falhou, usaram o seguro de saúde como isca. Eles são muito astutos. Refletindo sobre tudo isso, decidi não ir. Na manhã seguinte, meu pai apareceu no meu emprego muito preocupado e disse: Ontem o chefe Shen me chamou à sala dele logo pela manhã. Ele me disse que estavam investigando para ver se você ainda pratica sua fé. E que se assinasse o documento de que não está, você poderia levar uma vida normal como todo mundo. E ninguém vigiaria ou procuraria mais você. Mas se não assinar, você será presa e reformada na prisão. Ouça-me. Desista de sua fé. Vai e assine aquele papel. Eu fiquei indignada e enojada ao ouvir aquilo. Eu disse ao meu pai: Pai, você sabe que crer em Deus é a senda certa. Os desastres ficaram sérios agora. Nos últimos dias, Deus Todo-Poderoso expressa a verdade para purificar e salvar as pessoas da corrupção e dos desastres. No entanto, o Partido Comunista raivosamente prende e persegue os crentes, obrigando-os a trair a Deus para que acabem no inferno como eles. Assinar com o meu nome. Significa trair a Deus. E se eu fizesse isso, eu serei destruída no fim. Não posso assinar aquilo. Meu pai, assustado e nervoso, me disse: Se você não assinar, a polícia vai jogar você na prisão de novo. Você realmente quer sofrer ali novamente? E mesmo que não se importe consigo mesma, o que será da sua irmã mais nova? O Partido Comunista persegue a família inteira de um crente. Veja sua irmã mais velha. Ela se formou numa universidade e deveria ter conseguido um emprego numa boa escola fundamental, mas falhou na triagem política por causa da sua fé. Seu primo teve de usar sua influência e pagar muito dinheiro para conseguir colocá-la numa escola mediana. E seu primo, que passou no concurso para o serviço público, também falhou na triagem política porque sua avó é crente. Sua irmã mais nova está se formando numa universidade normal neste ano e vai procurar um emprego. E se você não assinar, ela não passará na triagem política e certamente não encontrará um bom emprego. Você não está arruinando o futuro dela? Ouça então. Cerre os dentes e assine. Você não pode crer secretamente? Por que ser tão teimosa? O Partido Comunista nos prende e persegue, e persegue até os membros incrédulos da nossa família. Eles são realmente desprezíveis. Olhando para o rosto exausto do meu pai, com lágrimas nos olhos. Tão ansioso que havia uma crosta seca na boca dele. Eu me senti terrível e aflita. Se eu assinasse, eu trairia a Deus e seria marcada com o sinal da besta. Eu seria totalmente capturada por Satanás sem esperança de salvação. Sim, seria mesmo. Mas se não assinasse, eu seria detida e enviada de volta à prisão onde seria torturada. Deixando de lado o sofrimento físico, e se me espancassem até a morte. E minha irmã, se ela não passasse na triagem política e o futuro dela fosse afetado, a minha família me odiaria pelo resto da vida. Tudo isso era como uma facada no peito. Eu não sabia o que fazer. Eu disse ao meu pai: Deixe-me refletir sobre isso. Quando ele foi embora, aos prantos orei a Deus. Deus, tenho medo de ser presa pela polícia, de voltar para a prisão e de ser torturada. E temo que minha família também será envolvida nisso. Eu sinto-me muito fraca. Oh, Deus, por favor, dá-me fé e força e guia-me para que eu permaneça firme em meu testemunho. Amém. Amém. Depois de orar. Deparei-me com algumas palavras de Deus. Vou lê-las para vocês. Por favor. por favor. Quando as pessoas ainda precisam ser salvas, suas vidas são frequentemente perturbadas e até mesmo controladas por Satanás. Em outras palavras, pessoas que não foram salvas são prisioneiras de Satanás. Elas não têm liberdade. Elas não foram renunciadas por Satanás. Elas não estão qualificadas ou têm o direito de adorar a Deus. E elas são perseguidas de perto e violentamente atacadas por Satanás. Essas pessoas não têm felicidade de que falar, não têm direito a uma existência normal de que falar, e além disso, não têm dignidade de que falar. Somente se você se levantar e lutar contra Satanás. Usando sua fé, obediência e temor de Deus como suas grandes armas numa batalha de vida e morte com Satanás, de modo que você derrote Satanás e o faça fugir e tremer quando ele vê você, de modo que ele abandone completamente seus ataques e acusações contra você. Somente então você será salvo e liberto. Se você está determinado a romper totalmente com Satanás, mas não está equipado com as armas que o ajudarão a derrotar Satanás, então você ainda estará em perigo. Conforme o tempo passa, quando você tiver sido tão torturado por Satanás que você não tem forças, no entanto, ainda não consegue dar testemunho, nem se libertar completamente das acusações e ataques de Satanás, então você terá pouca esperança de salvação. No final, quando a conclusão da obra de Deus for proclamada, você ainda estará nas garras de Satanás, incapaz de se libertar. E assim você nunca terá uma chance ou esperança. A implicação, então, é que tais pessoas estarão completamente no cativeiro de Satanás. Oh. Amém. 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 Refletindo sobre as palavras de Deus, eu percebi que a perseguição do Partido Comunista e a interferência da minha família eram tentações e ataques de Satanás. Pensei em quando Jó foi tentado por Satanás. Tudo que ele possuía foi roubado dele, e ele até perdeu os filhos. O corpo dele foi coberto de chagas. A esposa dele o atacou e mandou que abandonasse Deus e morresse. Mas Jó testemunhou confiando na fé e na reverência por Deus, nunca se queixando de Deus, nem o negando e até o louvando, dizendo, Jeová deu e Jeová tirou. Bendito seja o nome de Jeová! Amém. Amém! Jó triunfou sobre as tentações de Satanás, dando um testemunho retumbante de Deus, envergonhando e derrotando Satanás. Jó se tornou um homem livre. Depois de ser solta da prisão, o Partido Comunista usou minha família para me obrigar a assinar um documento renunciando à minha fé. E cada vez foi uma tentação e um ataque de Satanás. Sim. Satanás estava usando meu amor pela minha família e minha preocupação com o futuro para me levar a trair a Deus. Se eu defendesse os interesses da minha família e carne traindo a Deus, eu não estaria no cativeiro de Satanás? Sabia que não podia cair nos truques de Satanás. Mas que deveria seguir o exemplo de Jó, dando testemunho de Deus e humilhando Satanás. Esse tipo de coisa é também um teste de Deus. Para ver se estamos do lado dele ou do lado de Satanás. Uhum. Lembrei-me de algo que Deus disse. Fé e amor máximos são exigidos de nós neste estágio da obra. Podemos tropeçar ao menor descuido. Hum. Se não tivéssemos fé verdadeira em Deus, temêssemos sofrimento e nos angustiássemos com nossos afetos, poderíamos fazer a escolha errada e assinar o documento. Caindo nas garras de Satanás e perdendo nossa chance de salvação. Correto. Mais tarde, assisti a um vídeo de leitura das Palavras de Deus. Vamos assistir juntas. Claro. Deus Todo-Poderoso diz: independentemente de quão poderoso Satanás seja, independentemente de quão audacioso e ambicioso seja, Independentemente de quão grande seja sua capacidade de causar danos, independentemente de quão abrangentes sejam as técnicas com as quais corrompe e seduz o homem, independentemente de quão inteligentes são os truques e artimanhas com os quais intimida o homem, independentemente de quão mutável seja a forma em que existe, ele nunca foi capaz de criar uma única coisa vivente. Nunca foi capaz de estabelecer leis ou regras para a existência de todas as coisas. E nunca foi capaz de governar e controlar nenhum objeto, seja animado ou inanimado. Dentro do cosmo e do firmamento, não há uma única pessoa ou objeto que tenha nascido dele ou que exista devido a ele. Não há uma única pessoa ou objeto que seja governado por ele ou controlado por ele. Pelo contrário, ele não só tem de viver sob o domínio de Deus, como, além disso, deve obedecer a todas as ordens e comandos de Deus. Sem a permissão de Deus, é difícil para Satanás tocar até mesmo uma gota de água ou grão de areia na terra. Sem a permissão de Deus, Satanás nem ao menos é livre para mover as formigas sobre terra, quanto mais a humanidade que foi criada por Deus. Aos olhos de Deus, Satanás é inferior aos lírios na montanha, às aves que voam no ar, aos peixes no mar e às larvas na terra. Seu papel entre todas as coisas é servir a todas as coisas. E trabalhar para a humanidade e servir à obra de Deus e ao seu plano de gestão. Independentemente de quão maliciosa seja a sua natureza e quão maligna seja a sua essência, a única coisa que pode fazer é cumprir obedientemente a sua função, servir a Deus e ser um contraponto a Deus. Tais são a substância e posição de Satanás. Sua essência é alheia à vida, alheia a lei poder, alheia à autoridade. É um mero brinquedo nas mãos de Deus. Apenas uma máquina a serviço de Deus. Uhum. Amém. Amém. Assistir a isso me deu alguma percepção da autoridade e soberania de Deus. Não importa quão selvagem Satanás seja, ele é apenas um peão nas mãos de Deus, uma ferramenta a serviço Dele. Relembrando quando fui presa e torturada às mãos do Partido Comunista, quando minha carne era fraca, as palavras de Deus fortaleceram minha fé e me guiaram em cada dificuldade. Depois de ser solta, o Partido Comunista continuou a me monitorar, e minha família, seduzida pelos boatos deles, também ficou me vigiando. Mas, por meio da orientação das palavras de Deus, entendi algumas verdades. Triunfei sobre as tentações repetidas e minha determinação de seguir a Deus foi fortalecida. Graças a Deus. Em tudo isso, vi que Satanás é apenas uma ferramenta para Deus aperfeiçoar o povo escolhido dele. Eu não precisava ter medo de nada. Exatamente. Deus governa tudo, Ele está no controle do destino de todos. Minha vida e morte estão nas mãos de Deus e não podem ser decididas por mais ninguém. Se minha irmã conseguirá encontrar o um emprego, que tipo de futuro ela terá? Tudo isso é determinado por Deus. Sim. O Partido Comunista não pode nem controlar o próprio destino. Como então poderia controlar minha vida e morte e o futuro da minha irmã? Correto. Se algum dia eu fosse presa e torturada novamente pela polícia, seria porque Deus permitiu. Eu teria de confiar em Deus e dar testemunho. Amém. Amém. Se eu apreciasse minha vida, me afligisse com os interesses da família e assinasse o um documento traindo a Deus, isso seria uma marca de vergonha. Mesmo se vivesse, eu seria um cadáver ambulante. Com isso em mente, eu me fortaleci para resistir a qualquer tentação e ataque de Satanás e para permanecer firme em meu testemunho e humilhar Satanás. Amém. Naquela noite, quando cheguei em casa, minha irmã mais velha gritou: A Comissão de Assuntos Políticos e Legais lhe deu até amanhã. Vai assinar ou não? Mamãe e papai estão ficando velhos. Estão sempre preocupados com você. Mal comiam e dormiam durante os três anos em que você esteve presa. Agora está solta, mas ainda é uma crente. Por isso, continuam vivendo em angústia. Não se importa em decepcioná-los assim? Você não tem consciência? Você morreria se assinasse aquele documento? Percebi que era Satanás, me atacando mais uma vez através da minha família. Lembrei-me das palavras de Deus. Você precisa possuir minha coragem dentro de si e ter princípios quando enfrentar entes queridos sem fé em Deus. Tampouco deve se render a quaisquer forças sombrias por minha causa. Confie em minha sabedoria para trilhar o caminho perfeito. Não permita que os esquemas de Satanás se consolidem. Coloque todos os esforços em apresentar seu coração diante de mim, e eu o consolarei e lhe trarei paz e felicidade. Não tente ser de certa maneira na frente de outras pessoas. Deixar-me satisfeito não tem valor e não tem peso maiores? Isso não trará a você paz vitalícia e alegria eterna? Amém. Amém. Eu sabia que a minha crença em Deus é a senda certa e que tinha de permanecer leal a Ele de todo jeito. O Partido Comunista enganou e pressionou minha família para me afastar da minha fé. Isso me mostrou claramente a essência demoníaca do Partido Comunista de odiar a verdade e ser inimigo de Deus. Eu o desprezava e rejeitava de coração. Deus estava também testando minha fé e devoção a ele sob essas condições. Mesmo sem qualquer compreensão ou apoio de outros, eu tinha de dar testemunho e humilhar Satanás. Amém. Então eu disse à minha irmã o fato de mamãe e papai não conseguirem comer, nem dormir bem e de se preocuparem sempre é culpa de quem? Não é a culpa do partido? É correto e natural crer em Deus, ser uma pessoa boa e seguir a senda certa. Mas o partido não só me prendeu, também envolveu toda a nossa família nisso sem deixar uma saída para nós. O culpado é o partido. Exatamente. Naquele momento, minha irmã mais velha ligou exigindo uma resposta. Vai ou não vai assinar amanhã? Você só tem duas escolhas. Ou você assina prometendo que não crê em Deus e continua trabalhando, ganhando dinheiro e levando uma vida boa, ou não assina e espera para ser presa de novo. Respondi com firmeza. Mesmo que volte para a prisão, eu não assinarei o documento. Com raiva, desligou o telefone e minha outra irmã me ignorou. Graças a Graças Deus. A Deus. Mais tarde, fui transferida para deveres fora da cidade. Eu me livrei dos laços de Satanás e me despendi por Deus com corpo e alma. Isso foi há mais de três anos. Sempre que me lembro dessa experiência, sinto uma tranquilidade no coração. Sinto que foi a melhor escolha que já fiz e jamais me arrependerei dela. Graças a Deus. Agora, você está encarando uma situação semelhante e deve fazer a própria escolha. Você deve orar e buscar mais a verdade, e Deus orientará você. Entendo. Se eu não pagar um preço para seguir a Deus, se não desistir de tudo por Ele, será difícil permanecer nessa senda. Correto. Correto. Deus decide o destino de todos. Se o meu irmão terá um futuro bom, o que acontecerá na vida dos meus pais, tudo isso está nas mãos de Deus. Sim. Cada um de nós tem a própria senda e as próprias adversidades. Eu não devo ser impedida por meus afetos. Não importa o que aconteça, devo permanecer firme em meu testemunho de Deus e humilhar Satanás. Graças, Graças a Deus. Graças a Deus.